Vamos fazer um bolo de caneca cego, surdo e mudo. Qual que é os ingredientes? Um ovo. Ovo? Um ovo. Uma colher. 2 colheres. 3? 2 colheres, vai. Vamos misturar? Mexe. 3 colheres de farinha. Tá bom! Tá bom. Top. Firmeza, Cadelo? O Castrinho pegando e fazendo ele mesmo. Óleo, abre o óleo. Uma xícara de leite. Tá, mexe bastante aí. Agora coloca no forno, micro-ondas. Caraca, cresceu muito. Ô, tá uma cara boa isso daí. Come. Mas eu não quero comer não, Come. obrigada. Não, Come! Como que ele vai comer com a fita? Gostoso? Ah, então vencemos, né? É isso, galera. Esse foi o CCC na cozinha. Ô, Não parça. quero isso aí, não.